Vamos falar sobre as bolas da Copa. A Copa de 70, realizada no México, a bola foi chamada de Telstar. A Copa de 74, realizada na Alemanha, a bola recebeu o nome de Telstar do Last. A bola era feita basicamente em couro, com 32 gomos em branco e preto, costurados à mão. Em gramados molhados, era um problema. A chuva era complicada, porque ela encharcava, porque era couro, encharcava, pesava mais. Aí a dificuldade era maior, você não metia curva, porque você não dava mais para meter uma curva nela, porque ela não obedecia. Rivelino era um dos principais jogadores do Brasil e chegou à Copa de 74 como grande destaque da seleção, que já não tinha mais Pelé. A bola da época ainda traz ótimas lembranças. Essa bola realmente me agradou. Em 74 eu fiz 3 gols naquela Copa. A Copa de 78, realizada na Argentina, a bola foi uma homenagem à dança local. Bola tango. A Copa de 82 foi realizada na Espanha. A bola também foi chamada de bola tango, só que Espanha. A Copa de 1986 foi realizada no México. A bola foi uma grande homenagem ao povo mexicano. Bola azteca. A Copa de 90, realizada na Itália, a bola recebeu o nome de Etrusco. A Copa de 1994 foi realizada nos Estados Unidos. A bola recebeu o nome de bola questra. A Copa de 1998, realizada na França, a bola foi uma homenagem às cores do país, bola tricolore. A Copa de 2002, realizada na Coreia e no Japão, a bola foi chamada de Fevernova. 2006, a Copa foi realizada na Alemanha. A bola recebeu o nome de Tingeste. A Copa de 2010, realizada na África do Sul, ficou conhecida como bola Jabulani. A bola da Copa de 2014 é essa aí, a Brazuca. Recebeu um design diferente, moderna. A Brazuca tem apenas 6 gomos, feitos com um material sintético, o poliuretano. Segundo o fabricante, a absorção de água é praticamente nula.